Ilustríssima, excelentíssima senhora, minha muito prezada amiga. Vossa Excelência bem terá dado o justo valor à minha pungente dor e aflições bem iguais. Eu dou a Vossa Excelência e ao Sr. Raimundo Borges os meus sentimentos do fatal acontecimento. Vossas Excelências sentem como um irmão, mas eu como um filho que tanto lhe queria. Amiga, saudade igual à do anjo que perdi. Adeus, minha cara amiga. Agora não posso mais continuar. Os meus olhos não me dão licença. Acreditem sempre, minha boa amiga, sua verdadeira amiga. E aceite os meus verdadeiros sentimentos de não ir já vê-la. Os meus cumprimentos ao seu esposo. Sou com a maior estima de Vossa Excelência, amiga sem igual, Maria Rita da Rocha Owen, Vilar de Paraíso, 23 de setembro de 1854. Ilustríssima, excelentíssima senhora, Vossa Excelência bem terá dado o justo valor à minha pungente dor e aflições bem iguais. Eu dou a Vossa Excelência e ao Sr. Raimundo Borges os meus sentimentos do fatal acontecimento. Vossas Excelências sentem como um irmão, mas eu como um filho que tanto lhe queria. Amiga, saudade e igual à do anjo que perdi. Adeus, minha cara amiga. Agora não posso mais continuar. Os meus olhos não me dão licença. Acreditem sempre, minha boa amiga, sua verdadeira amiga. E aceito os meus verdadeiros sentimentos de não ir já vê-la. Os meus cumprimentos a seu esposo. Sou com o maior estima de Vossa Excelência, amiga sem igual, Maria Rita Rocha Owen, Vilar do Paraíso, 23 de setembro de 1854.
triste? Estás a ver, José Augusto? Nada. Falávamos sobre o infinito, sobre o amor, sobre o magnetismo. Falávamos de mulheres. Mas tu pareces-me distante. Não queres tu vir comigo para o Lodeiro passar uma temporada? Vou. Mas não ias tu viajar? Tenciono ir. Mas preciso fechar uns negócios antes disso. Vem comigo. Não é surpresa nenhuma o que te ofereço. A casa parece um jazigo, com um velho piano desafinado e alcovas que cheiram a morte. Pois vou, meu José. Dois infelizes são os que podem e sabem melhor consolar-se. Como se há de ser virtuoso numa cidade que prospera e não avança um passo. Aqui na cidade os literatos se elogiam uns aos outros, porque são igualmente pobres. Aqui temos de ser sensíveis à gratidão, para não tomarmos o gosto a sermos beneméritos. Vamos para o Lodeiro, meu amigo. O que fazemos lá? Escreves. Eu passeio. Ambas ocupações defendidas do ridículo. Ah, não são. Até na mansão dos mortos o ridículo sobrevive. Basta ler os epitáfios. Mas não importa. Veremos se habituados como estamos a ouvir bagatelas, achamos aborrecido conversar seriamente. Bonito. Já tinha adivinhado. És então byroniano, como 5% dos anatas portugueses. 5%? E os outros? Os outros são simplesmente grandes homens. Byron é a moda. E a moda em literatura é a pior de todas. Não sei se li isto em alguma parte, mas se não li, sou eu que te digo. Moda ou não, em coisas de literatura amorosa, andamos tu e eu de cabeleira empoada e fivela nos sapatos. Foi no baile que a viste? Foi aí que nos encontramos. Hás de ir comigo ao baile. E de ver-te mostrar a meia de seda no delírio de uma valsa. Eu não danço. Não sou um boneco de engonços, abraços com a estátua de alabastro, que é a musa do folhetinista. Mas diz-me, como é ela? A cara não parece destes tempos, nem deste clima. Faz-me lembrar as Víragos, descritas por Virgílio.
Não gostei. Digo-te sem presunção nenhuma que não gostei. Depois disseram que ela tinha muita literatura. Nas mulheres a inteligência ou nasce com o coração, ou mata se acontece depois. Bem sabes que o que eu queria era achar um coração novo, sem experiência, sem saber, e educá-lo eu. Isso sim que é fatuidade. Seja como for, trocámos 3 cartas. E foi tudo. À terceira fiz as malas e vim para o Douro. As coisas ficaram por aí. As tais coisas que puxam por nós. Que disseste na última carta? Chama-lhe irmã. Quando não me interessa uma mulher, costumo dar-lhe as honras de parente. E ela? Ela respondeu-me. Disse mais ou menos isto. Tua irmã, com este afeto, hei de compreender os prazeres de todos. Menino, ela apanhou-te. O quê, a mim? Não criaste a necessidade da distância. Não calculaste as inconveniências da intimidade, como tu dizes. Vamos, meu amigo. Não sejamos fortes quando a honra é ser fraco. Distância, intimidade. Ela é que quebrou a distância. Outro qualquer tinha-se aproveitado. Tu referes-te a Maria com desrespeito. És um obstinado. Não perdoas a Maria que sofra. Não tens amor. Tens ciúme do sofrimento. És um caso para estudo. O meu amigo ilustre escritor Camilo Castelo Branco, a minha cunhada, a senhora Dona Josefa, e o meu irmão Raimundo. Portugal está a ser um modelo de igualdade. É do baronato. Eu moro numa rua onde há 5 barões, 2 viscondes e 10 comendadores, que se recomendam muito. Não penso que eu reprovo. Não. Eu tenho uns morcegos de ceticismo a roçar-me a testa com as asas negras. Mas fora destas crises, sou um pobre diabo. E medito seriamente na maneira de me fazer barão. Mano, não arranja isso nas conspirações da corte. Agora que se querem estabelecer outra vez as procissões, que o Sr. Dom Pedro tinha abolido, e se pensa até vestir os soldados de frades, eu posso bem ser barão. Também tenho talento para isso. Que tens, José Augusto? Foi nem sentar-se, não comeu a sobremesa. José Augusto ama. Sabe o que é o amor? É o pulgão da alma, o ouvido da vinha. José Augusto ama como se ama pela 20ª vez na vida.
Boa senhora. Há muitas assim por cá. As mulheres vestem de modo que falsificam o evangelho. O marido não pode dizer carne da minha carne. Metade é algodão em pasta. Por que não te vais deitar? Vou já. Um asno carregado de dinheiro trepa por onde quer. Aquele homem que ri ao Ricardo Brown deve-me um duelo. Não é a mesma coisa que me dever uma pitada de rapé. Vem ver as três mulheres mais bonitas desta sala. Não são as mais belas do Porto. O Porto está aqui em peso. Vem ver. Uma quimera. Prefiro coisa mais clássica. Esta mulher amalgama. Quem é ele? É um homem funesto. Funesto? Porquê? Não tem alma. Que é a alma? Uma borboleta também não tem alma e ela sabe como ninguém tocar nas flores. Deixa passar. Cada palavra que ele disser desfolha uma flor da sua coroa. Cada sorriso que lhe dirigir apaga uma das mil luzes que alumiam o seu mundo. Deixa passar. Julgava que era amigo dele. A amizade não proíbe a ingratidão da lucidez. Sou ingrato, talvez, mas sem infâmia. Ele disse-me um dia: não há de ser longa a minha existência. Pensar-se na morte aos 25 anos, ou é poesia, ou é crime. Ele é seu amigo.
pagou-me as dívidas e salvou-me da morte. Não quer dizer que seja meu amigo. Quem souber o que é um amigo, sabe o que é uma alma. A alma não é uma cadeira que se oferece a uma visita. A alma é. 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 A alma é um vício. O quê? Não me trato como uma ignorante. Posso ser inocente sem ser ignorante. Meu Deus. Posso ler no seu rosto curiosidade, compaixão, amor próprio ofendido, receio da própria candura ou a intenção de uma coragem varonil. Tudo o que resulta num amor funesto. Funesto? A alma não é uma cadeira que se oferece a uma visita. A alma é. A alma é um vício. O quê? Não me trato como uma ignorante. Pode ser inocente sem ser ignorante. Meu Deus. Posso ler no seu rosto curiosidade, compaixão, amor próprio ofendido, receio da própria candura ou a intenção de uma coragem varonil. Tudo o que resulta num amor funesto. Funesto? Então o baile. O baile é magnífico. Eu não danço nem gosto de música, é verdade. Nasci para juiz nas terras do Boro, lá onde as cadelas se cruzam com os lobos. Não pertenço a esta sociedade. Aqui, as distâncias são fáceis e os espíritos aguçados. Espírito tem o senhor, Camilo. E há de morrer independente, todo picado do gênio e de bexigas, como para aí dizem. E cantar os barões assinalados, cada vez que for chamada de pôr pelo meu século. Diz além aquela mulher. É Raquel. Casada com um homem mais velho que ela, 25 anos. Teve 14 amantes conhecidos, mas todos os poetas céticos do Porto a amam. Sem qualquer vitória de Deus no favor daquela mulher, representasse outra coisa senão uma derrota. Envolvidos no ciúme e em todos os enganos do preconceito da rivalidade, acabam todos por desertar, sem, no entanto, lhe serem fiéis. Mas tu foste também amante dela. E cometi uma leviandade. Por leviandade ou frivolidade, dei-lhe a ler uma carta que Maria me escreveu. Ela devolveu-me e disse: eu nunca seria capaz de te desafiar a corresponder-te comigo. Por escrito, essas coisas deviam ser proibidas. Foste imprudente. Uma bela mulher, de boca espessa e a pele mate das crioulas. Andavas fascinado pelo prestígio de ser amante dela, mas na realidade recusavas as entrevistas provocadoras. Fingia respeitá-la, o que Raquel achava sensato. Quando não se ama uma mulher, deve-se proporcionar-lhe a confusão, que não envilece como uma simples nega. O Porto tem uma condescendência especial pelas mulheres infiéis, quando elas são inteligentes bastante para não preferirem o amante aos deveres da sociedade. Não se discutem os gostos quando se não cometem erros com eles. É um erro entrenecer-se por um destino quando se trata apenas de amar um homem. Coisa breve e sem grande importância. A bela Raquel, de resto, tem uma só paixão: amassar uma fortuna sólida e administrar os rendimentos. A maneira como discute com os caseiros ou faz as contas com os mestres de obras arrefece o coração mais arrojado. A verdade é que por toda a parte lhe facilitam as coisas: escrituras, compras de terrenos, negócios inumeráveis. É mais inofensivo conceder-lhe favores com corrupção que sentimentos com consequências. Triste ria porque encontrou alguém mais triste ainda. Quando se sofre na idade de ser feliz,
Nunca mais se acredita na felicidade. Nem como acaso, nem como recompensa. Sei o que isso é. E esta dor para sempre, quando ela nos trouxe ao peito e foi a nossa Ana. A infelicidade é uma forma de renúncia. Não tem nada a ver com a desgraça. É a mais ardente das amantes. E por ela sacrificamos tudo. A honra e os amigos. E até Deus. Temos 23 anos. Quando formos velhos, saberemos de que falam os novos. Minha vontade era viver num lugar assim. Ser o que podia ser na minha aldeia, se nunca de lá saísse. Aqui a mulher teria o valor que lhe dá a primeira paixão. As mulheres que moram naquela casa devem vir muitas vezes sentarem-se debaixo daquela árvore. Quem mora naquela casa? Maria e Fanny. Vamos embora. Esta tristeza é demais. Estamos quase a amar mulheres que só vimos uma vez na vida. Nunca hei de esquecer este sítio. Este dia nem as saudades que sinto. Vamos, mas é comer salvar frito e arranjar duas conversadas. Também tens razão. Qual delas preferes? Não são o meu género. E se nos apaixonássemos? Tu apaixonado? Não eras um cético? Não tens um coração como o baú do meu quarto, coriáceo e vazio? Achas que não posso amar uma mulher? Podes. Mas por efeito só de um choque galvânico. Depois caías morto. Não devia dizer-te isto. Às vezes dizem-se coisas cruéis para não chorar. Olha, José Augusto, há pessoas que não nasceram para amar ninguém. O amor do próximo é uma bagatela que nos distrai das coisas assustadoras. A paixão é uma dessas coisas assustadoras. Não a paixão pela glória ou por uma mulher. É talvez a consequência da falta de eternidade. Sinto despeito por não ser um Deus. Vamos esquecer isto tudo, José Augusto. Não voltamos mais a Vilar do Paraíso. Aquelas meninas são duas cenobes. A mãe é uma pretensiosa. Aposto que todas elas são capazes de rir de tudo o que nos faz chorar. Fecham-se no quarto, comem croquetes e riem-se de tudo. Olha, a amizade é a única coisa que os deuses invejam nos homens. Não cumprimentas. Não alimento o orgulho daquela parvalheira. Achas que ela ama Raquel? Ama-se os outros a invejarem.
Se o trair, ama logo que digam dela. Que bela mulher. Somos todos assim. O amor não é senão uma cristalização do desejo. O José Augusto é um caprichoso, mas não é perverso. Com 23 anos, ninguém é o Marquês de Sade. Acorda e pensa nisto. Acho que estás a adormecer à sombra dos teus folhetins. Os romances fazem mal a muita gente, menos aos autores. Há pessoas que não conseguem encontrar na vida o lugar próprio e depois querem conquistá-lo à força. Julgam-se excepcionais e acusam os outros de não os compreenderem. O José Augusto é um deles. Imagina-se Dom João ou Hamlet. A mãe dele morreu antes dele saber ver a morte como uma lei da natureza. Toma-a como uma desfeita indesculpável. Tem a paixão das novelas. Lê até às 4 da manhã, o que é pouco para uma vocação e demasiado para um morgado. Tens inveja dele? Não invejo um homem que não se define, nem na consciência, nem na experiência. Quando parece sisudo, é parvo. Quando julga um melancólico, é só um traste. E até quando faz figura de rico, mente, com essa única expansão que eu lhe conheço. Aconselhei-o já a casar com uma herdeira que escreva poesias e lhe ofereça uma charuteira com a figura de Psiché, com asas de borboleta. Moralizas. O país merece disso porque é dado ao comércio mais do que à imaginação. Todos os poetas que se retiram inscrevem-se numa academia e vendem azeite. O esforço de sermos delicados vale alguma coisa. Pagas cara à virtude se não fores entendido nela. O céu não se fez para os pardais, por muito alto que voem. Já para mim tens inveja do José Augusto. Se ele a merece ou não, isso é outra coisa. Grandes segredos não são os românticos. Só é romântica a ignorância deles. Vamos para outro lado, não gosto que me vejam. Este não é o meu lugar. É do caseiro. Vais ver. Pedem já cigarros e aguardente. É o que eles pedem. Não sabemos se é isso que eles querem. São essas as palavras, mas o que são as palavras? São uma espécie de lei. Mas não se sabe, na verdade, ao que ela se aplica, essa lei. São borrachões, e mais nada. Das coisas visíveis não se deve dizer mais nada. Preciso de solidão e de ti. E tu precisas que eu te ajude a criar outro coração. E hoje em diante governo-te eu.
veja o que lhes fez. Não sejas tão melindrosa, Fanny. José Augusto nem reparou. O ar e desde a primavera já te não mostra as flores. My esteem days, fly on with full career. That my late spring, no bud or blossom, sure. My esteem days, fly on with full career. But my late spring, no bud or blossom, sure. Há segredos entre os vivos que chamam a sombra dos mortos. A quem escreves? Há alguém de quem sou escravo e que tem que me pagar esta escravidão com lágrimas. Quem? E Fanny? Se alguém amasse Fanny, matava-o. Ora, é essa. A amizade costuma ser menos sanguinária. A minha senhoria é uma vareira piedosa. Ocedeu-me este quarto com o beliche azul. Informa-me do cerimonial dela, que é lúgubre, ligada às tragédias do mar. Esquece de pôr azeite nesta lamparina. Não percebeste? Eu queria dizer que Fanny não serve para brinquedo de homem enfastiado. Também penso assim. Está ali naquela casa entre a vulgaridade e o despeito. Como Daphne transformada em loureiro para fugir do deus Apolo. Não a amas? Não. Mas sei o que rejeito. Tu não o podes saber. Sou por acaso um aleijão. Achas que não posso amar Fanny? Pois vou despertar nela um imenso amor. Um amor reprovado por mim. Excitado pela minha própria severidade. Prometer. Submeter. Dar esperança. Alimentar o desejo para estudar as consequências da insaciedade. Roçar-lhe a testa com um beijo e depois passar sem tocar. Olhar para ela com um olhar profundo e austero. Semear ilusões e recolher vergonha.
humilhação e culpa. Produzir um anjo na plenitude do martírio. Eras capaz. Prometer, submeter, dar esperança. Alimentar o desejo para estudar as consequências da insaciedade. Roçar-lhe a testa com um beijo e depois passar sem tocar. Olhar para ela com um olhar profundo e austero. Semear ilusões e recolher vergonha, humilhação e culpa. Produzir um anjo na plenitude do martírio. Eras capaz. Não era mais belo do que procriar. Não é ser realmente fecundo e mais conforme à obra de Deus. Não se fala aqui em Deus. Por que não? Ele faz parte da minha genealogia. Espera, José Augusto. Juramos confiar um no outro. Arrisquei a minha honra ao confiar em ti. A ti interessa-te a virtude como meio de triunfar facilmente. A mim só a perfeição me diz alguma coisa. A perfeição mesmo que seja no vício. Mas independente de qualquer acordo com os outros. Tens alma, José Augusto? Pergunto se tens alma. Alma? Se eu pudesse chorar a minha juventude desprezada e ridicularizada, então tinha alma. A minha ferocidade é o que me prende à vida. Não é isto também uma alma? És uma criança, José Augusto. Uma criança feita ao homem pela desgraça. Agora vejo que não há homens superficiais. Eu ria-me deles. O meu talento estava à volta 10 vezes à vossa estupidez preguiçosa. E de repente o morgado vingou-os a todos. Fizeste-me saber que a imaginação, até do mais mesquinho burguês, não tem lei. És um portento. Mas não é preferível apagar-te como fiz com aquela lamparina? Cinza em vez de desejo. Consciência em vez de paixão. É isto uma alma. Olha o Manuel Negrão. Ainda bem que me apareces. Ora, viva o meu amigo. Vou de viagem para Lisboa. Visitar a minha avó. Lembro-me muito bem. A senhora Condessa de Magé. Exatamente. É claro, não podia deixar de parar aqui. Aqui neste sítio, sem grande novidade. E as filhas do Coronel Owen? Corrompe-se o talento com banalidades amorosas. Em conversa com a Fanny na escada da igreja e em passeios com ela à praia. Segura a sombrinha de seda para que ela se descalce e leve-lhe os sapatos na mão. É ridículo. Esta manobra em torno de uma rapariga sempre triste e sonolenta e que deveras não me interessa. Vou contigo e fico em Coimbra. Vou contigo. Tropas chegaram à Vila Pouca debaixo da neve fina. Os soldados tinham fome. Estavam calçados com os sapatos brancos roubados do equipamento de Sá da Bandeira. Eu entrei numa hospedaria e mal me confortava o lume de sobreiro velho, esperando uma galinha e um paio cozidos na palangana de ferro, quando o António Rangel, lugar-tenente de McDonald, me chamou da porta. Ou desertas, ou vens connosco a passo forçado. Traz a galinha, se quiseres.
impunha-se retirada, mas eu levei a galinha. Comia em súcia com os outros, nos barrancos da serra. Estava carregada de neve. Só ao chegarmos a Saboroso tivemos uma pausa muito substancial. Recolheu-se o Estado-Maior ao solar de Gonçalves. Uma velha, que fiava no preguiceiro, deixava cair sobre a minha cabeça as arestas do linho. O vento batia nos postigos como uma mão humana. E eu caí num sono de chumbo no calor da cozinha. Pela madrugada, o general mandou reunir. Eu tinha 16 anos. E deu-me para seguir o McDonald até à morte. O resto já sei. Adeus, negrão. Leva a galinha, o McDonald e tudo o que tu quiseres. E deixa-me aqui ficar. Diz-me só uma coisa. Onde estava o general? Que general? O general Santiago, aquele espanhol que as mulheres tanto gostavam. McDonald tinha-o despromovido. Arraio parte da vida. Tinha inveja dele. Homens como esse tiram-nos o amor próprio. Como ele sabia falar às mulheres. Que tom. Que olhaduras. Que bigode. Casou com uma fidalga. Foi amante do senhor Dom Miguel. Foi o único que sacrificou tudo pela causa. Olha a estúpida Coimbra. Eu quero ter da minha ignorância um conceito honesto e por isso não me fiz doutor. A Revolução da Maria da Fonte salvou-me. Adeus. Faz-me falta a minha capa à espanhola. Olha, não vais contar tudo isto. Não gosto de estar na Berlinda. Expulso do paraíso. E Eva? Ficou? Foi Eva quem me despediu. Tivemos um diálogo sério. Conta. Tenho 10 minutos para um diálogo sério. E depois vou escrever uma crónica teatral. Ou coisa pior. Diz lá. Desenvolveu-se uma intriga insustentável em casa do Zoan. Maria recriminou-me. Acusou-me de frieza. E o coronel acho que escreveu de Lisboa a pedir explicações. Enfim, criou-se uma atmosfera tensa e suspeitosa. Falou-se em casamento? Não. Nem eu consentia nisso. Sabes como eu sou se me impõem condições. Nem sequer Maria me falou nunca no assunto. E Fanny? Fanny o quê? Como vê tudo isso? Que faz no meio dessa confusão toda? Fanny é um anjo. Pois sim. Mas não é a tua presença tão constante uma forma de compromisso? Não acho. De resto, nunca pedi a mão de Maria. Se o tivesse feito, cumpria com a minha palavra. Ainda que tivesse que dar um tiro na cabeça no dia do casamento. Quando o equívoco surgir, eu retiro-me honestamente. Acho bem.
Não há melhor maneira de conhecer a solidez de uma casa que pôr um cavalo no sobrado. Malvado! Eu já lhe disse, isto aqui não é lugar para cavalos. Os cavalos ficam nervosos. Em chão que vibra o range demais. Podes dormir descansado. Isto está seguro. E vai o profundo e recalcado segredo da minha vida. Amo Fanny. Não me espanta. Por isso querias matar-me há tempos. E ela? Ama-te? Forçosamente. Ninguém se apaixona assim sem entender que é amado. Essa agora. Conheço 120 casos como exceção, se vamos a isso. Mas como vou entrar outra vez no paraíso? Pela porta da honra, se saíste por ela. A honra do coração não se mede pelo padrão comum. Vê bem a situação. Maria acha-se abandonada. Vai julgar-se traída. Os projetos nascidos da paixão alargam o círculo das nossas ideias. Lembro-me de me teres lido isto lá em cima, no Ludeiro. Pensa e resolve. Não te sei aconselhar. Vou escrever a Fanny. Vais pedi-la agora? Vou raptá-la. É um escândalo inútil. Inútil ou não, é assim que eu faço. Mandei-me virar duas alcovas num barco. Levo-a pelo rio até o Ludeiro e depois casamos na minha capela. Não tenho mais nada a dizer. Reconsidera. É hoje. É hoje o quê? A fuga. Pensa. Espera uns dias. É impossível. Ela espera-me. Eu escrevo-lhe. Ela há de compreender. Ela há de compreender. Não escrevas. Que é tarde. Bem, então. A tua mocidade acaba aqui. Dentro de uma hora serás o mais desgraçado dos homens. Espera! Salva-te que ainda é tempo. Não se é picante. Os homens nunca são infelizes. O que é um homem, meu Deus? O que é um homem? Thank you.
Não te magoaste? Não. Não, estou bem. Onde estamos? Não sei. Não sei. Deixa-me descansar aqui. Melhor continuar. Continuar. Estamos perdidos. Não sei para onde ficou o rio nem a estrada. Estás arrependida, Fanny? Não. Não estou. Quando clarear, vamos para diante. Não tarda a ser dia. São as tuas cartas. Espera, José Augusto. Ver se este cavalo se espanta também. São as vareiras. Vou perguntar onde estão. Tenho medo que notem que está metido em situação mais grave.
cascavilhar de andorinho. Há aqui perto a quinta da Soeme, que é de Vermelho. Vou pedir ajuda. Não me deixes aqui. Não te deixo. Mas não podes andar muito mais. Não me deixo só. São as pessoas honestas. Rema! Estive a dormir. Um bocadinho só. Ele vai matá-la. O vosso amor é feito de coisas que não vos pertencem. É feito do meu desejo, da minha alegria, do meu sofrimento. Eu dei-vos uma alma, e com ela tudo o que uma alma é capaz. Eu posso embrulhar essa alma na minha sombra e levá-la comigo. E vocês depois. Julga-se um deus? Não. Não sou nenhum deus. Feio, enfesado e com os olhos doentes. Também não preciso nada de vocês. Eu existo espontaneamente. A vida não me desconcerta. Não me ilude, nem me apavora. E José Augusto? José Augusto não passa de um relo serviçal. Deixe-me sair. Não. Não, espere. Ele é um criado e mais nada. É um criado que dobra a espinha diante de qualquer coisa com prestígio. É um criado das belas palavras.
das belas atitudes, das belas tolices. O vosso amor é uma bela tolice, só enquanto eu estiver convosco. Depois é só uma tolice. Saia da minha vista, homem invejoso e mau. Agora sei porque é detestado pelas pessoas honestas. No fim de contas, o que são as pessoas honestas? São uma consequência. Então adeus, minha consequência. Mulher linda do paraíso. Não saias de casa. Descansa. Dá as tuas ordens. A casa é tua. Vou sair e venho à noite. Não vou estar muito tempo ao pé de ti. É preciso que as coisas se passem corretamente. Casamos dentro de pouco tempo. Tenho que escrever à minha mãe. E ao meu pai também. Ama. E faz o que quiseres. Voltas assim tarde. O que disseste, Fanny? Ordem, meu amo. Tenho aí um bichinho de catita.
É o retrato da mãe do Sr. José Augusto. A senhora tinha vestidos muito bonitos. Tinha. Deixe estar, eu arrumo. Minha senhora, o senhor José Augusto mandou um recado para dizer à senhora que não esperasse porque não vinha cear. Está bem, Clotilde. Que sirvo? Tinha heróis com molho pardo, mas Vossa Excelência não gosta? Qualquer coisa. Chá e pão é suficiente. A senhora fica mal assim. Não se incomode, Clotilde. Fico bem. Pode entrar. Senhor José Augusto deixou este bilhete. Para o Porto. Já saiu? Senhor José Augusto? Saiu há uma hora. Quem foi com ele? Marques, quem havia de ser? Um capelão sem mitra. Um escudeiro sem obrigação. Uns têm sorte, outros têm paciência. A senhora Dona Josefa mandou dizer que vinha visitar a senhora. Emprestei duas toalhas e nunca mais as vi. Casa de Oma. Eram de linha damascada. Tenho pena se perder. José Augusto, quando volta. Dentro de 5 dias. Não. Não sei. Ele não me disse. Se não fossem os homens e os seus feitios, tudo corria muito melhor.
Conte-me um pouco da sua vida no paraíso. Olha, cuidava das minhas flores. Dávamos passeios quando a tarde caía. Sentava-me na escada da igreja e desenhava os campos. Uma nora coberta de videiras e uma égua e um potro ao lado. As crianças do lugar vinham às vezes espreitar o desenho. Riam-se. Como se nele houvesse um pouco de magia. E o vento do mar fazia voar os papéis que elas corriam a apanhar. As crianças aqui são mal criadas e só sabem pedir. Isto é uma raça maldita. Porquê? Ora, os pais são bêbados. Que aprendem, senão palavrões, e a roubar coelhos das coelheiras. Crescem como selvagens. E um dia matam um padre, um amigo, ou a mãe dos filhos que têm. Matam? Que pensa, Fanny. Isto não é o paraíso. Nem uma estufa de begónias tuberosas. É o campo, com gente ruda, invejosa e miserável. São mandriões e pedem como cegos. No Douro dizem que ainda é pior. Só trabalham se o feitor os ameaça. Deitam a comida no chão se a acham fria ou salgada. Não vão à igreja. Nem sei se sofrem. Morrem como animais numa corte em cima de um bocado de palha. As velhas pedem até aos 100 anos. Conheci uma que vinha a pé do Marco todas as sextas-feiras. Falava dos tempos de rapariga. Sabe o que falava, essa velha? Do primeiro incómodo que teve aos 12 anos. Foi a coisa mais bonita que lhe aconteceu. Coitadinha. Esta menina não sabe nada da vida. É um mau casamento. O que tarde se aprende não traz experiência. Traz infelicidade. Quer ficar para jantar comigo? Não. Tenho de ir. Depois, talvez. Meu Deus, minha filha. Se não fossem os homens e os seus feitios, o mundo não era o que é. Sabes, o Gowan é quem está a tratar do meu casamento com Fanny. Mas recusou-se a encontrar-se comigo. Parecem-me os ânimos mais serenados. Só tu tens o segredo da minha chegada ao Porto. Sabes, José Augusto, é mau ser patife duas vezes. Sei algumas anedotas dessa mulher, de solteira. De casada, espero que me as contes tu. Oxalá te rias e que ames. A seriedade no amor é um grande infortúnio. Disse-o o teu amigo Camilo, um tendeiro das letras que ambos desprezamos. És uma criança velha, Raquel. E eu amo-te. És a única mulher de quem tenho saudades. E saudade é amor. Tens um sorriso parvo e amas-me. Tens um bigode de hortelão e amas-me. Julguei que tinhas só três paixões. Ler Byron, casar rico e viver no terreiro do passo. Eu, ministro, serei um extravagante, mas não fora de moda. O que dizem por aí é que estás arruinado e que casavas com uma viúva rica, nem que ela trouxesse no dote a cozinheira, o cão velho e os retratos do primeiro marido. Mas agora raptas uma inglesa que escreve versos e que é remediada. A pior situação de uma mulher de espírito. Porquê? Ora, porquê? A mediania é a religião dos juristas e das senhoras deles.
Balzac disse que ela tinha espírito, apesar de ser mulher de um jurista. Estás em guerra comigo, Raquel. E Balzac não disse jurista, disse notário. Mais exatamente, ela era-lhe fiel, apesar de ser mulher de um notário. Que memória tens, José Augusto? Os românticos têm uma memória danada. Vou à casa dos Brown, que são originais, mas não são típicos. Tu és, de agora em diante, um homem típico. Só te salvas se ficares doido. Nessa altura, as salas voltam a receber-te e as pessoas a admirar-te. Coronel Owen dá-te a filha, mas sem dote. A mãe oferece alguns brilhantes como simples recordação. Dispensa recordação. Essa gente irrita-me. Pensa que quer a filha pelo dinheiro e pelos brasões. Eu não quero nada desses espiões. Que espiões? Vê o que dizes. O Owen não era o conselheiro de Dom Pedro. Quando foi do cerco do Porto, ia vê-la às 11 da noite. O rei cuspia sangue no lenço. Estava já doente, mas ouviu o Owen com atenção. Isto sabe-se. É o ódio político que pinta esse quadro. O ódio é uma barca. Os remadores não têm nome. Há demasiado ódio. Não é o bastante. Se fosse bastante, não suportávamos esta vida sem glória, sem futuro, sem nada. O que é feito o Camilo? Anda por aí. Escreve muito. Namora com as freiras com pasmosa convicção. É um Lutero sem doutrina. Vem hoje cá jantar. Vem hoje cá jantar. Olha, parece que chegou. Tenho ouvido falar muito de ti. Bem ou mal? Quando se ouve falar de nós é sempre mal. Bem fala-se baixinho e entre dentes. Que dizem de mim no Porto? O que diziam de Sócrates em Atenas. Que és vaidoso e muito feio. Olha, queres ir almoçar comigo amanhã? Tenho um artigo para escrever. E o artigo paga-te o almoço? Com perdizes e ostras, isso não. A virtude é assim. Ceder depressa para fazer penitência cedo. Gostavas de ter um calécimo como este?
Augusto, gostavas de ter um calecinho como este? Já os fazem cá. Gostava. É de pensar nisso. Não faltes ao almoço amanhã. Eras o anjo que pedia a Deus que me salvasse. Lugar pouco recomendável para um solitário como tu. Normalmente um solitário é uma pessoa que gosta de estar sozinha. Com muita gente em volta dela. Solidão à moda do Porto, normalmente é isso. Amor, seu Augusto. Falamos a brincar. Estou farto de assuntos sérios. Ainda ontem uma senhora me citou uma obra sobre a vindima do arroz. Costumas divertir-te com coisas dessas. Já não me divirto. A peçonha do êxito encharcou-me o espírito. Perdi a disposição do gênio anónimo. Já há quem diga, ao ler os meus artigos, este pelintra não escreve mal. E tu? Eu caso. Ainda estás a tempo, José Augusto. Não cases. Eu amo-a. Ela está apaixonada. E a sociedade pede-me satisfações. A sociedade pede que te atires ao rio. Que bebas fel. Pede-te um amor impostor. A importância de seres o herói de um medíocre romance. É isso que queres. É isso que tu queres? O que sinto é perfeito amor, Camilo. Além da perfeição, está o fastio. Ou então, aperfeiçoado, acaba mesmo. Não cases. Vais matá-la. Matá-la eu, se amo. Amas com orgulho. Amas apenas o luxo de amar, mais nada. O amor de Fanny. A amizade de um literato como eu. Mais longe não pode ir a ambição de um homem rico aos 25 anos. O que não pode ir mais longe é a tua maldade. Vai além da reputação que já tinhas. Pode ir muito mais longe. Aí é que te enganas. Sabes quem eu sou, Camilo? Sou capaz de te correr à chibatada agora mesmo. Sei quem tu és. És um desgraçado. Sabes dizer tudo em poucas palavras. Ainda bem. Só a coisa que eu não suporto são os teus folhetins moralizadores. Esta noite tenho de ir buscar Raquel ao teatro. Se me quiseres esperar no Guichard, podemos continuar esta conversa.
não são as ações dos caminhos de ferro, que essas não estão ainda no catálogo das utopias. São uma literatice para preencheres a tua lua de mel. Camilo. Fanny. Não podes perdoar. Posso. O que não posso é amar-te. Podia amar-te muito, mas não te amo. O amor é o segundo criador. Não me tinhas amor. Não tens bastantes seduções para mim. Nem eu sou bastante hipócrita para ti. Mas hás de esquecer-me. Se existir alguém que me faça esquecer-te, hei de odiar essa pessoa. Essas cartas eram assim tão más? Só sei que te queixaste de mim a um desconhecido. Disseste que eu não te compreendia. Ofereço-te o nome de irmão, Fanny. Irmã. Tua irmã. Tua filha. Tua amiga. Tua esposa. Tua escrava, se quiseres. Juro que tu me amas. E o mundo é um paraíso. Os homens são bons. Deus é misericordioso. Eu sou tua igual. Alma da tua alma. Sangue do teu sangue. Não. Não sou nada para ti. As tuas cartas andaram pelas mãos dos meus amigos. Podem ser copiadas e aparecer nos jornais como vulgares folhetins. Palavra por palavra. A quem escreveste estas cartas? Amo-te, José Augusto. Amo-te como Deus ama os pecadores. Precisas de ser amado assim. De hoje em diante quero que me tragas o almoço e o jantar. As mulheres aborrecem-me. Desgraçado. Eu adivinhava tudo isto. Oh, minha senhora, não se aflija. Os homens têm um coração de vinha de alhos. Nem mortos merecem lágrimas. Precisa de alguma coisa? Não quero nada, obrigada.
para o quarto. Boa noite. Boa noite, minha senhora. Já leste a Manon Lescaut? Sabes quem era Tiberge? Assim era esse homem que perdi. Eu fui para ele um ingrato. Mas sem infâmias. Claro. Claro. Mas não te seguras de pé. Deixa. Ele não gosta dela. É um equívoco. José Augusto? O que não é um equívoco? Dentro de 9 meses, e por equívoco, nasce uma criancinha que continua a série de equívocos e assim até o infinito. Dentro de 9 meses, a morte há de ser parteira daquilo que concebemos no coração. Digo-te isto. Eu dava o meu talento ao primeiro pobre que me aparecesse e que me dissesse. Ela ama. Tu amavas Fanny. Grande novidade. Consola-te com um caracol de cabelo. Pouco sabe da tristeza quem diz ao triste que se alegre. As dores profundas crescem como uma consolação. Eu alivio delas para essa afronta. Como te deu paixão assim? Nunca vi que Fanny te interessasse. Ou que ela olhasse para ti. Eu conheço-te. A sátira há de levar a melhor sobre a tragédia. E podes salvar-te. Posso salvar-me. Mas pelos caminhos do inferno, que não são assim tão maus. Suponho que estão calçados com o absurdo. A traição. A calúnia. São maus para ti, meu negrão, que não gostas de estar na Berlinda. Vai-te embora, que tenho de escrever uma crónica. Estás curado. Já vejo. Estou morto. Mas que diferença faz? Vou consultar os meus amigos para ver se aprovam o meu casamento depois do caso das cartas. Já escrevi a José de Melo para convocar os amigos mais íntimos para se debater este assunto de honra. Está dementado, mano. Quem é juiz nisto, senão a sua consciência? Não se apoquente. Diz-me o coração que nunca seremos estranhos. Meus senhores, sabem todos os factos que me deram triste celebridade. Tirei Fanny Owen de casa dela e dei-lhe a minha casa. Agora chegaram às minhas mãos as cartas que essa menina escreveu a um outro homem, quando já havia entre nós uma declaração de compromisso. Devo manter a minha palavra e casar. A lógica manda que te cases. Neste caso, sem lógica nenhuma. Eu amava Fanny. E já não a amo. O casamento por piedade, se te consegue tentar como uma emoção nova, amanhã aborrece-te.
Vens interrogar o passado de Fanny para declinar da tua responsabilidade numa história que perdeu o mérito da novidade. Acho tudo isto insensato. Se não casares, talvez Fanny depare com outro amor que lhe faça esquecer a vergonha do primeiro. Eu só lastimo que a nossa tempra de homens que somos torne muito fortes as nossas ligações e que não se possa retirar o coração tão depressa como a mão que se estendia a um amigo. Vou casar com Fanny e não a amo. A minha consciência ilumina-se, mas perde-me. A melhor maneira de um aristocrata iluminar alguma coisa é pendurado num candeeiro. Lê Byron, canto 11, estrofe 27 do Dom João. O Sr. José Augusto Pinto de Magalhães, aqui representado por seu bastante procurador Marcelino de Matos, quer receber Francisca Owen, aqui representada por seu bastante procurador José Melo da Silveira, como sua legítima esposa, segundo o rito da Santa Madre Igreja? Quer. A Sra. Francisca Owen, aqui representada pelo seu bastante procurador José Melo da Silveira, quer receber José Augusto Pinto de Magalhães, aqui representado pelo seu bastante procurador Marcelino de Matos, como seu legítimo esposo, segundo o rito da Santa Madre Igreja? Quer. Ego, coniungo vos in matrimonio, in nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Adiutorio nostri in nomine Domini. Gracias, salam et a. Domine ex audirecione mei. Clamor me jata veni. Dominus vobis. Et con spiritu tuo. Oremus. Benedic Domine annum unc, que nos in tuo nomine benedicimus, ud que eus estabile, fidelitate tum integram suas consortenes, in pace et voluntate tua permaneat, atque in mutua caritate semper viva, per Christum Dominum nostrum. Amém. In nomine Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amém. Chove. Os noivos vão ser felizes. A quem escreveu Fanny as malditas cartas? Um espanhol, dizem. A calúnia precisa da imaginação para se fazer perdoar. O dedo de Camila nem tudo isto. Um espanhol. É mesmo a ideia dele. As palavras escorrem na memória da gente como água em azulejos. Deixam mais sujidade do que a que lavam. Thank you.
minha senhora. O senhor mandou dizer que ia ao Porto, para não esperar por ele. Está bem. Podem se ir deitar. Boa noite, minha senhora. Boa noite, Francina. Os animais são mais felizes. O instinto nunca lhes mente. Conosco, quando o instinto nos aproxima, aparecem os deveres, as conveniências e coisas piores ainda. Vão de ser ainda muito felizes. É uma fase má do casamento. Todos os casamentos são assim. Que seja. Mas consolação é essa para mim. Não quero consolações. Quero morrer. E hei de morrer. Tenho um destino a cumprir. E hei de cumprir com o destino. Não pode viver só pelo sentimento, Fanny. Não, não posso. É uma loucura isso a que chamam poesia. Que existe a energia, matéria, sangue e corpo. Nada lhe fala de mim, se ele não me sentir. Eu queria vencê-lo, prendê-lo a mim, roubá-lo a tudo, a ele próprio. Roubá-lo aos sofrimentos que são dele, à cobiça que o coração dele sente por tudo que é ele. Dava-lhe em troca um amor abrasado e sem fim. Se hoje não o vejo, morro. Fanny, Fanny. A infelicidade é um raro dom. Espera. São eles. E não sinto alegria. Coração tão absurdo. Quando me julgo menos afastada dele, já prezo menos o meu amor. Chegaram os homens a casa. Quando os homens chegam a casa, até a lenha verde arde. Como está o tempo lá fora? Sabemos que está a vento. Ele sopra lá do mar. Não estão a ouvir-me. Eu podia confessar um crime agora que não tinha juízes nem verdugo. A paixão faz dos pecados leves assuntos. Que olhar tão belo. Se os anjos são inteligência pura, devem olhar assim. Homens e mulheres. Quem dera ser árvore numa estrada e não a boa esposa e o senhor marido.
Acho-o muito fatigada. Precisa de cuidar de si. Sabe, mana, essa obstinada atitude do meu pai em proibir qualquer correspondência com os meus, com a minha mãe, sobretudo, traz-me triste. Ainda hoje recebi devolvida uma carta minha. As cartas são-me devolvidas fechadas. E é Maria quem as remete com a letra dela. É melhor retirar de casa a Franzina. Ora, porquê? Tem uma maneira de proceder muito inconveniente. Não vê a mana como ela olha para o José Augusto? Que tem isso de mal? Não diga que não a avisei. Não te chegues tão perto de mim. Cheiras mal. Estás melhor, Franzina. Deus te ajude, minha filha. És tão nova. Nunca pensei nada com o coração descontente e fechado. Ah, querido, querido.
Não, mas dá-me essa carta. Que tens? É uma carta como outra qualquer. Nenhuma carta se parece com outra. Uma são pombos, outra são corvos. Eu sei de quem é essa carta. Saber tanto mortifica. Fanny! Minha Fanny. A deusa do amor costuma gostar da malícia. Remédio contra a malícia é deixar. É sofrer. Por onde passo deixo o sinal de um crime. Maldito seja. Não somos infelizes, pois não. Vivemos ferozmente a nossa felicidade. É o que é. Amas outra. Se amares, eu sou amiga dela. Hei de bordar-lhe um chaide para ela usar no teatro. Ao teu lado. Não. Não quero fazer isso. Havia de ser todo desenhado com sangue e despassado de agulhas que eu tirava do coração. Faço-te assim mal. Porque não sais como dantes ias até ao rio que, além, corre. É um pequeno rio, não é um grande rio. Dizias que era feito com as tuas lágrimas. Foi em tempos, Fanny. Vem então no teu cavalo correr a serra, por entre o pinhal. Onde, se gritares, o vento leva a tua voz até ao mar. Vai. Quando estás longe, meu coração não tem mais espaço senão para a tua volta. O ciúme desaparece como um cão apedrejado. E o desespero esconde-se com vergonha. Espero-te. Só isso me importa. Fanny, os homens não querem ser amados assim. Não são feitos para um amor assim. Isso humilha-nos. De quem é a carta? A carta, mulher obstinada. Anjo de perigos e malícias é o que tu és. Por isso vivo assim, presa e vigiada? É por isso que atrás de cada porta tenho um espião. Sabem se estou triste, se estou alegre, se como carne ou se enjeito o vinho. Sabem tudo e tudo vão contar. A quem? A quem? Camilo tem nesta casa criados mais dele do que teus. Paga-lhes para saber como vivemos. Amanhã ele diz que me bates e todo o Porto sabe. Toma essa carta. Que ela te queima o ar no peito. O ar com que fazes palavras tão detestáveis. Thank you.
surpresa. Parece muito melhor. Não estou. Em coisas de coração não há curas. Há só fases de mesmo mal. O que está a ler, Fanny? Byron. A leitura preferida de José Augusto. Ora, ouça. Quando nunca se foi, nem sequer jamais ser, amantes, a terra não oferece absolutamente nenhuma amizade comparável à da mulher. Byron, é o evangelho dos egoístas. Ela amava o marido, ou pelo menos ela julgava amá-lo. Mas este amar custava-lhe um esforço, de nós obrigação. Ela não tinha nenhum motivo de queixa ou de censura, nada de questões ou bulhas domésticas. Esta união era um verdadeiro modelo. Serena e nobre, mas fria. Dom João e a casta Adelina. Esta amizade que o homem sente pelo homem, ela era tão capaz disso como nenhuma mulher jamais foi. Tânia, é horrível o que lhe está a acontecer. Ninguém duvida que nisto, como acontece com as leis do sangue, a secreta influência do sexo não exerça o seu inocente poder. Foi ele que a convenceu dessa monstruosidade. Foi ele que a convenceu. De modo nenhum. Uma mulher é capaz de tudo com um pé sobre o coração. Foi o senhor quem me disse isto. Está perdida, fé. Conheço agora um demónio que se chama obstinação. O bocejo tornou-se a minha emoção mais autêntica. Aprendi que se pode usar de mais vivacidade nos afetos quando estamos longe das paixões. Toda a gente devia saber isto. Devia-se ensinar nas escolas. Ninguém me pode criminar pelo que sinto. Fanny está morta. Vi há pouco. Tem um cheiro enjoativo de cadáver. E aqueles olhos que tu conheceste são transparentes como os das corujas. Transparente. Não será tanto assim? Bem, faz-me pena aquilo tudo. Ninguém está ali no juízo perfeito. Todos choram e caíram num grande abatimento. As vidas mortificadas têm uma compensação. Acabam com um sorriso, como tu dizes. Mas eu podia ter acabado com um sorriso aos 16 anos, muito longe de uma vida mortificada. Morrias heroicamente, que é a única maneira de pagar todas as dívidas. O Rangel estava crivado de dívidas e foi por isso que deu a vida ao lado do McDonald. É possível. O miguelismo não foi Dom Miguel. Fomos nós, os irrealizáveis. Se há de chorar assim, era melhor que não me reconhecesse. Que tem, Fanny? De que sofre?
Ninguém me diz nada. Não é grave. É uma dor aqui, por baixo do rim esquerdo. E o peito está afetado. Em criança já estive doente do peito. Tossia muito. Tomava xarope de papoilas à noite, que me acalmava. Está muito fraca. Vamos para a Madeira passar uma temporada. Nunca as vi tão bem. Casar. Que vestido leva? O meu há de ser de cetim branco. Quero que a minha noite seja tão brilhante que desfaça as trevas. Não chora. Ah, não me ouça e não chora. O espírito de uma doente chama-se presunção. Não haverá aí um homem que me ame? Ele ama-te, Fanny. Ama-te muito. Mas vocês não são pessoas vulgares. O fogo arde no mais profundo das coisas vulgares. Olha, José Augusto, comecei mal, mas não importa, eu hei de voltar. José Augusto, filho. O que é uma pessoa vulgar? Diz-me, José Augusto. Uma vez passei por uma rua dessas de que ninguém fala. Pelo menos diante das raparigas. Passei por lá por engano. Para encurtar caminho. Porque alguma coisa me arrastava para ali. E vi, sentadas às portas das casinhas que eram como pombais, vi mulheres vulgares. Tinham em cima da pele penteadores de levantina com raminhos de amores perfeitos. E tantos laços, fitas, franjas e plumas, que pareciam grandes berços para receber uma criança, filho de príncipes. Eram vulgares. Ensinavam o desejo. Vulgar parente da eternidade. Eu quero morrer antes que o mistério do nosso amor se torne um pecado banal. Diz a Camilo que sinto pesar de não poder amá-lo. Se eu pudesse ser feliz contigo, eu via sempre uma nuvem negra nessa felicidade. Era a tristeza dele. Parece-me que o ardor da minha paixão te faria ir além dos limites do prazer. Eu quero vencer-te, José Augusto.
possuir-te. Roubar-te a todos. E a ti próprio. Ao teu gênio. Ao teu gênio. Falei-te na minha estrela. Mas tu vês nessa estrela quem? Será fácil a resignação. Sabes, José Augusto, já não sofro com os que sofrem. A tua desgraça já não me comove. Só tenho soldados do meu coração que eu perdi. O Sr. Augusto não está aqui, Fanny. É um médico, o Dr. Joaquim Ferreira. A memória foi-se com ela. Manos tuas, Domine, comendo o Espírito meu. Domine Jesus Cristo, suscipe Espírito meu. Oremos. Tibi, Domine, comendamos anima famule tue, Francisca, ut defunta, século tibi vivat. E que per fragilitate humane conversationes peccata comisit, tu venia misericordissima pietatis absterge. Per Cristo Domino nostro. Amém. Como eram os sapatos que ela levou quando fugiu comigo? Como eram? De pelica com laço de seda? De cotim? Se lhe deitarmos um pingo de cera benzida em cima do coração, ela acorda, mas ninguém quer chamar os mortos.
Tive muita culpa em tudo isto. Não. Não é assim. Ela tinha prevenção. Era anémica desde criança. Aos 12 anos que chegou a estar mal. Quero crer que tinha um pulmão tocado desde aí. Se eu tivesse a certeza, não ficava com este peso, este remorso, esta escuridão. Mas não podes dar-me a certeza. Isso só com a autópsia. Qualquer modo, um relatório médico. Antes queria ver-te aflito que impaciente. Há um ultraje qualquer que te queima o coração. Há uns 3 dias pedi a Fanny para ler o diário que ela escrevia. Encontrei as páginas rasgadas. O mistério dela já não residia ali. Eu nem ao menos posso imaginar o que tanta fez sofrer. Há um ponto que fica para sempre obscuro. Faço-te medo, rapariga. Não, senhor. Só me impressiona entrar aqui. É um coração. Um músculo parado. Como um relógio parado. Não te impressionavas quando podias sentir bater no peito dela? No pulso. E então sim é que era assustador. Saíam dele coisas espantosas. O destino de um homem. E demais até. A verdade absoluta e vingativa também não se fabricava. Até Deus no seu trono se construía lá dentro. Como uma obra de engenharia. Uma ponte. Ou uma calçada. Agora vê. Está limpo. Inofensivo, sem cheiro e sem fogo, sem nada que cause desordem no mundo. Deixe-me ir embora, Sr. José Augusto. Gostavas da tua senhora? Era uma boa senhora. Mas não a amavas. Era um anjo, mas não a amavas. Tinha virtudes, talentos, beleza maravilhosa. Mas isso tudo era inútil para ti. Não, não te apresses.
Espera aí. O que faz com que amemos alguém? Vivemos despedaçados à procura dos nossos corpos que se espalham pela terra inteira. Grita ao ventre que quer esquecer o pecado. Geme o fígado que pretende aderir ao costado direito. E o coração em mil bocados entra nos becos mais miseráveis e pergunta onde está o sangue que o forma. Senhor, só me impressiona entrar aqui. É um coração. Um músculo parado, como um relógio parado. Não te impressionavas quando podias sentir bater no peito dela, no pulso. E então sim é que era assustador. Saíam dele coisas espantosas. O destino de um homem. E demais até. A verdade absoluta e vingativa também lá se fabricava. Até Deus no seu trono se construía lá dentro. Uma obra de engenharia. Uma ponte. Uma calçada. Agora vê. Está limpo. Inofensivo. Sem cheiro e sem fogo. Sem nada que cause desordem no mundo. Deixe-me ir embora, Senhor José Augusto. Gostavas da tua senhora? Era uma boa senhora. Mas não a amavas. Era um anjo, mas não a amavas. Tinha virtudes, talentos, beleza maravilhosa. Mas isso tudo era inútil para ti. Não, não te apresses. Espera aí. O que faz com que amemos alguém? Vivemos despedaçados à procura dos nossos corpos que se espalham pela terra inteira. Grita ao ventre que quer esquecer o pecado. Geme o fígado que pretende aderir ao costado direito. E o coração em mil bocados entra nos becos mais miseráveis e pergunta onde está o sangue que o forma. Saber que não te faço sofrer. A liberdade é isto. Tem-me impressionado muito uma borboleta negra que toda esta noite tem voado em volta de mim. Que será? Que será? Nos dias de grande tristeza, naqueles em que eu senti a tua falta, estava esta casa cheia de borboletas brancas. Esta aparição era-me grata ao coração. Se lhe apetece, o que é que não há de passear pela fresca? Dizem por aí que parece um lobisomem, com os olhos como brasas e as patas do cavalo a fazerem lume das pedras. Deixa falar.
recebi a tua carta que muito me penhorou. Nesta posição nada há que minore o sofrimento. Eu creio que esta ferida não poderá cicatrizar, senão no túmulo. Então sim, porque a ideia de ir para onde foi aquele anjo de virtude ser-me-á agradável. Tenho vivido só. O reitor desta freguesia faz-me às vezes companhia, e eu vou tratando de iludir os meus sofrimentos, mas esta ilusão dura pouco. Em vão não foi que isto se deu, porque de hora em diante a vida há de ser pesada. Tenciono ir para Lisboa por terra, mas antes darei parte. Por todo este mês vou. Já vês que não é tão penosa a partida. Olha como viverei este ano, lembrando-me do ano passado. E como hei de eu esquecer-me. O mundo é isto. A vida comporta destas alternativas. Mas eu fui muito infeliz. Adeus. Dá-me notícias tuas. E agradeço por mim à tua esposa a sua atenciosa carta. E peço desculpa de não responder, porque a pressa do correio e o meu estado o não permitem. Serei sempre teu irmão e amigo, José Augusto. Vilar de Paraíso, 12/8/54. Minha estimada mana, vou hoje para Lisboa no Cisne. Sinto-me mal do corpo e alma. Dê recados ao Raimundo e que o espero em Lisboa. Ofereço-lhe o meu e o retrato da sua amiga. Eu não posso ser amigo se não desrespeito a memória daquele anjo. Apenas chegar, escrevo. O outro retrato peço-lhe que o coloque na sala de visitas, onde antigamente estava. Seu amigo grato, José Augusto. Porto, 9/9/54. Sou um desses homens para quem o amor é a fonte da vida. Tenho o direito a conhecer melhor o passado de Fanny. Não me consuma com a memória de Fanny. O senso de humanidade do senhor não corresponde ao meu. O senhor é o exemplo perfeito do estado caótico da sociedade. Grandes princípios e falta de espírito para os exercer. Sensibilidade e egoísmo que a simula. Discursos pomposos e miséria de experiência. Há organizações tão impressionáveis, das quais eu não poderia crer, na sua verdade. Se perguntasse a mim mesmo o que sou, via-me em sérios embaraços. Sou inacreditável. É o mais a que posso chegar. Mas não é de mim que se trata agora. É de Fanny e do seu mistério. Deixemos cair o silêncio sobre esta história louca que foi a sua vida e de minha irmã consigo. E é possível que ela ainda sirva para alguma coisa. Mistério de Fanny, diz o senhor. Se houve mistério, deixe-o atingir a maturidade. Talvez seja matéria fecunda daqui a muitos anos. Não nos compete a nós descobri-lo. Dá-me com exatidão pormenores do acontecimento. Já sabes que ele morreu. Morreu. Quem? Mais um poeta. Nesta altura do ano eles morrem muito. A desenteria da alma apanha-os e adeus. Deixa-me ouvir, Vieira de Castro. É uma coisa séria a morte de um amigo. Ah.
só há duas coisas sérias. A honra e o dinheiro. A morte é só um acidente moral. Traga-nos panhã. Um acidente com provocações, Vieira de Castro. A verdade é que a morte dele levantou suspeitas. José de Melo escreveu a Raimundo a pedir esclarecimentos sobre o que aconteceu. Ele pensa, e todos nós pensamos, que houve alguma coisa pouco comum. Porque estava o irmão de Fanny no mesmo hotel onde José Augusto morreu. Sei, é que o José Augusto representa a sociedade tal como ela se encontra. Talento sem bom senso. Barbárie misturada com cultura. Sensibilidade. E o mais rematado egoísmo. Acho que ele não quis suicidar-se. Tomou um pouco de ópio para acalmar aquela agitação em que andava sempre. E a dose nem sequer, ao que parece, era superior à que usava noutras ocasiões. Mas o resultado foi fatal. Os resultados de qualquer coisa no mundo são sempre fatais. Se ele sobrevivesse, também isso era fatal. Nada corrompe a fatalidade. Se a fatalidade fosse mulher, casava-me com ela. Se um dia escrever sobre o caso, digo que ele morreu de febre cerebral. É mais elegante. E os leitores gostam. Olhe, traga mais conhaque. Thank you.